Oi gente, tudo bem com vocês? Espero que sim, porque nós estamos bem. Já vão deixando aquele like, se inscrevendo no canal para os que não são inscritos. Viemos tirar lenha aqui, vou estar mostrando para vocês. Tudo. Devagar. Gente, nós viemos tirar lenha aqui de trás, ó. Ó, eu quis pegar na sua mão ainda. Aqui, onde a gente veio gravar outro vídeo outro dia. Desceu, mamãe? E o rio sequinho. As vaquinhas ali comendo. E aqui é alto, viu? Cuidado. Mamãe, eu tô conseguindo. Eu não consigo. Ah, tem um pouquinho de água ali ainda, Eduardo. Olha. Ali. Eu não consigo. Vem, dá a mão. Eduardo tá. O medo da vaca dar uma carreira nela, gente. Pega não, vem. É mansinha. A lenha vai ser pra fogueira, gente. Hoje é dia da fogueira. De novo? Vem, né? Aí vamos tirar a lenha pra nossa fogueira hoje. Aí a gente também tá ali caçando, ó, o pau que ele vai coisar. Ele vai cortar com a motosserra. Eduardo tá aqui. Mamãe, o que é que o povo tem que fazer? Deixa o like, inscrever no canal. Deixar o like, se inscrever no canal. Tu quer ir pra onde, mulher? Tá aqui. Hã? Tá bom. Tá aqui. Tu quer ir pros lugares e fica com medo, né? Solta. Ai. Tá com medo, não? Não. A gente também já vai ligar a motosserra aqui, ó. Cortar. Tem um aqui, ó, debaixo das moitas. A gente nem viu da outra vez que a gente veio. Aí vai cortar ele também. Eu acho que é melhor pra carregar. Esse daí tá verde. Só a ponta de lá que tá seca. A ponta de lá tá seca. É verde, achei que ele tava seco. Era só uma ponta seca e o É só a ponta de lá mesmo, tá seca. Vem pra cá, mulher. Gente, eu tô carregando o pau pra aqui, os pau, ó. Eduardo disse que vai lá em casa pra beber água. Tu bebe na casa da vovó, viu? Viu? Aqui tá uma subida feia, viu? É quando chove, leva
cavando e aí coisa. Tchau! A amiga ainda ficou ali cortando. Sim, gente, esse bezerro aqui, esse garrotinho, a mãe dele morreu. Tem um vídeo dele com a mãe dele. A mãe dele ficou ele preso pra parar de mamar e soltou a mãe. E aí a mãe morreu no mato. E aí só ficou ele agora. Aí ele é o que... Ele nasceu junto com o nosso que a gente tem. As mães pariam tudo junto. Só que, tipo assim, a diferença é só os dias. Aí primeiro foi o nosso, depois foi ele que nasceu, né? A mãe tá ali cortando. E eu carreguei aqueles ali, ainda tem um pouco pra carregar. Isso daí é grosso, viu? Quase não atravessa. Poeira. Quando trouxe o óculos. Comprei um óculos pra trás, pra fazer. Tudo bem que essas aqui já dão, não? A gente também vai buscar o carrinho lá, ó. Já terminamos, carregamos tudo pra cá. Aí agora eu vou jogar ali pra cima. Pra ficar mais fácil de carregar, né? Aí de lá só botar dentro do carrinho. Pronto. Gente, os meninos chegaram aqui, já carreguei tudo. A Eduarda voltou no carrinho. E a Lena ali. Agora vamos arrumar aqui no carrinho. Vou dar 2 viagens. Será? Bota esses mais grossos, com coisas mais finas eu levo. A vaca tá achando que é sal, ó. Já rodeou, gente, pro outro lado. Ai, cuidado, mulher! Eu sou sorte. Tem mais sorte tua, titia? Não. Aqui, mãe. É não. Aqui. É outro. Aqui, cadê a Olha, tá vendo? Ai, que tudo tá doendo. Você foi quebrar dentro? Cadê os outros? Tudo tá doendo. Então me espera aqui. Ah, os outros ali. Que dor. Eita, ali tá cheio de lixo velho. Sim, gente, a gente tem pessoas que vêm pra aqui pro Rio e aí vinha lavar roupa e deixava sacolas, ó. Aliás, os meninos vêm tomar banho, entrar os pneus, aí vão-se embora, deixa os pneus aqui. Não é, Eduarda? Não, não é pra entrar, não. Bora sim, bora? Papai já vem, bora? Tá, não dá pra... Deixa eu ir ali pra ver o pé. Aí, gente, ali tem um. Não entra dentro, não. Que a mãezinha dele morreu também. Ele é bem novinho. Aí ele tava lá no Tamburi e a gente trouxe pra cá. Bora, fia! Aqui tem um pé de cola, ó. Gente, antes o rio era cheio direto, né? Não, por aí não. Era de seca verde. Só que aí teve um tempo que teve uma secona. Aí eu não morava aqui nessa época. Mas os meninos dizem que era cheio de pau aqui, né? Aí os paus secaram e morreram.
Aí, porque se tivesse eles aqui, não tivesse secado, né? Aí não cavava tanto. Oi, Aqui, ó. é mesmo? Aí não cavava tanto, mas tem muitos que já estão... Ele já tem outros grandes ali, ó, crescendo. Aí aqui quando vem a chuva, a água passa ali por cima, a correnteza. E a Eduardo tá aqui cantando os 3 porquinhos, Eduardo, aí? Os 3 porquinhos, é? Aí os 3 porquinhos, aí o bezerrinho levantou lá, bora? Então, você viu? São os 3 porquinhos. Aonde? Que você tá cantando. Aí eu me fui lá levar uma lena, senão ele volta. Tão feio. São feios, mas a bichinha, a bezerrinha ali, ó. Claro que tão feio, mamãe. São lindinhos. Bora ver se ele vai conseguir passar. Conseguiu. O bichinho caiu. Bora, mamãe. Aqui desse lado ainda tem muito capim ali também, né? Bora. Aí, gente, esses 2 garrotinhos juntos, ó. Eles 2 são da mesma época. Esse daqui é mais velho que ele. Ou, assim, esse aqui é mais velho. E a mãe deles... A mãe de um morreu, né? Que é o do vermelhinho. Esse daqui é o que tava mamando, né? Grandão assim, maior do que a mãe ele tá. A mãe dele ficou pequenininha e magra, né? Aí botou ele aqui na roça pra ele não mamar mais. E a Eduarda já tá querendo água de novo. O bezerrinho não vai passar pra cá, parece. Não vai saber voltar, parece. Deixa eu ver. Descer aqui pra baixo, que o bezerro ficou só berrando aqui. Pra botar ele apontar os outros ali. Parece que ele ficou perdido. Olha aqui, ó. Vem, tome. Gente, eu fui empurrar ele, foi correr pra ali. Acho que eu vou deixar ele aqui mesmo, depois ele deve acertar a estrada. Ai, gente, agora sim. Ele desceu pra cá. Oi! Nós já vamos embora. Eduardo acabou de beber água, já quer de novo. Vamos embora então, venha. Ó o bezerrinho aí, ó, tá só berrando ali, ó. Ai, gente, consegui botar ele pra cá agora. Tá só ali chorando, berrando. Os outros também ali já. Aí, gente, nessa última vai dar pra carregar toda ali, ó. Pronto. Aí naquele dia a gente veio, tirou o poste, mas deixou aqui, nunca levou pra lá. Aí também indo pra casa agora. E o bezerrinho ficou ali, ó. Os outros já estão bem aqui, bem que eles já se verem, né? A Eduarda mais o homem já vão lá na frente. Eu tô aqui, o bezerrinho tá berrando ali. O bezerrinho ainda ficou berrando. Acho que eu vou empurrar ele pra cá, gente. Ah, já vem ali. Bichinho duro. Mas é assim, né? E os meninos já chegaram lá. E a Mel tá aqui, mas as menininhas dela. Mel! Como é que você tá, meu bem? As menininhas delas são brabas, gente. Vocês veem, a gente não encosta perto não, que elas correm. Agora a Mel, ó, fica toda bobinha com a gente, vem tá a gente. Mas as filhinhas dela são todas assombradas. Ó, não deixa a gente pegar, não. Medrosinhas. Mel! Tá grandona, tá? As filhinhas dela. As pontonas, ó. Já tá com as pontinhas afiadas. Bora. É o que vocês querem. Aqui não tem nada pra vocês. Vocês gostam de milho, né? Aqui não tem... Eita, tem que fechar aqui, né? Os gatos já vêm, gente, ó. O doido querendo entrar pro curral. Eles ficam tudo aqui aberando, ó. Querendo entrar pro curral.
Ali vem o bezerrinho, ó. Aquele pretinho é um amigo dele, gente. Eles dois são amigos. Então já chegou lá. Gente, olha os cabritinhos mamando. Oh, meu, deixa os bichinhos mamar. Olha, pararam. Olha, tudo assombrado. Olha. Vem. Olha, a mãe de vocês gosta. A mãe de vocês gosta. Agora vocês... Tchau. Tchau. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixem um like, se inscreve no canal e compartilha com todos, tá? E tchau, tchau. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.